tratada ortodonticamente descruzando a mordida ou com ajuste oclusal, que aí a gente vai ter que ver se... O que seria o ajuste oclusal? Coloca o carbono e tira o contato pesado em algumas regiões. Tem algumas regiões que pode tirar, tem algumas regiões que não podem. Se ele for muito, muito, muito pesado, né, vai tirar muito esmalte do dente. Então aí o aconselhável seria fazer o descruzamento da mordida, entendeu? E aí depois colocaria a placa, ou primeiro faz o ajuste oclusal e depois coloca a placa, porque a placa ela só vai deixar tudo estável, a sua mordida, no momento que você está usando ela, porque é como se fosse uma peruca, né? Quando você remove, o contato está ali. Então você precisa primeiro tratar o problema, ou com ajuste oclusal, que é desgastando o dente, ou descruzando a mordida.